Começamos? Muito boa tarde a todos. Vamos dar início a esta sessão da apresentação do PDM do município do Porto aos engenheiros e à ordem dos engenheiros. E a primeira nota que gostaria de dar e pedir desculpas pelo Presidente do Conselho Diretivo Regional, o Engenheiro Joaquim Poças Martins, não poder estar presente por impossibilidade de agenda, mas pedi-me para transmitir uma mensagem de agradecimento também ao município do Porto e de total colaboração da Ordem dos Engenheiros nestes e noutros processos que se manifestem necessários. Passando agora para a ação e para o enquadramento, a Ordem dos Engenheiros, em especial o Colégio de Engenharia Civil, desafiou o município do Porto a fazer também esta apresentação do Plano Diretor Municipal aos engenheiros, porque entendemos que é uma matéria da engenharia e que a engenharia pode influenciar não só o Plano Diretor Municipal, mas como vai ser também uma parte ativa na sua execução e na sua implementação. E quando falamos de planear ordenamento do território e urbanismo, estamos sempre a falar de uma equação difícil de ligar entre o que é material e o que é humano, o que é o cidadão. E a engenharia, nas suas diversas vertentes, não só na engenharia civil, mas também nos restantes colégios, tem esta faculdade de lidar com o material e ter em vista também o bem-estar do cidadão e da comunidade. Por outro lado, quando falamos de competitividade dos municípios, de competitividade das cidades e das urbanizações, eu costumo sempre fazer salientar que as infraestruturas, as redes de mobilidade, que são trabalho da engenharia, são os fatores críticos de sucesso de um município competitivo e de uma estratégia territorial que permita também o desenvolvimento económico, o crescimento e que as cidades sejam lugares de sustentabilidade ambiental para serem vividas, para se poder trabalhar e onde toda a urbe consiga cumprir as suas funções. Era este enquadramento, esta visão da engenharia e permita-me, o Sr. Vereador, que puxe também a brasa à nossa sardinha, a engenharia e a importância que a engenharia tem e pode vir a ter na execução destes planos diretores municipais. Agradecer-lhe a disponibilidade e também uma palavra ao nosso colega, o diretor municipal de urbanismo, o engenheiro José Duarte, que também tem estado próximo da ordem e ajudar-nos nas matérias em que temos essas necessidades. E passava-lhe então agora a palavra, reiterando o nosso agradecimento. Muito obrigado. Obrigado, boa tarde a todos. Começo naturalmente por agradecer a oportunidade de tentar resumir em alguns minutos uma matéria tão densa e tão extensa quanto é uma proposta para um novo Plano Diretor Municipal da Cidade do Porto. Naturalmente que eu não pertenço à Ordem dos Engenheiros, eu não sou engenheiro, sou arquiteto, mas é inegável que as engenharias todas, em particular naturalmente a engenharia civil, mas todas, são uma parte fundamental desta massa de fazedores de cidade, que no fundo vão concretizar um conjunto de ideias, de opções, de políticas de cidade que compete ao poder político propor à cidadania, e é isso que estamos a fazer neste momento. Eu neste momento estou. Não estou no meu papel de arquiteto, estou num papel transitório político, de coordenador político dos trabalhos de revisão do Plano Diretor Municipal, que no fundo corporiza uma ideia de cidade e corporiza um conjunto de prioridades de âmbito político, repito, mas que devem ser, do nosso ponto de vista, o mais, eu vou usar a palavra, consensuais possível, porque estamos a elaborar um documento que terá pelo menos 10 anos de vigência, se ele for aprovado, o que quer dizer que passará por pelo menos 2 ciclos e meio autárquicos e certamente que passará por pelo menos 2 presidentes de Câmara distintos. O que quer dizer que quanto mais
partilhado o plano for, quanto mais explicado o plano for, quanto mais incorporarmos neste plano as diversas mundividências que são sempre objeto do posicionamento dos diversos cidadãos relativamente ao seu próprio entorno físico, mais sucesso este plano pode vir a ter no seu grau de concretização. Eu preparei uma apresentação e eu ia dizer uma pequena apresentação. Eu temo que ela não seja assim tão pequena, até porque há muita matéria para ser descrita. Eu, em todo o caso, assumo desde já aqui um posicionamento que é o seguinte: eu não vou fazer uma descrição de A a Z do plano, e seria impossível no tempo que temos de o fazer. Eu vou me focar nas diferenças relativamente, nas principais alterações que este plano introduz relativamente ao plano que nos precede, ao plano que ainda está em vigor, que data de 2006. Portanto, estou a partir daqui de um pressuposto, que porventura não será sempre verdadeiro, mas que é este: as pessoas conhecem mais ou menos o plano que ainda está em vigor, o plano de 2006. Em todo o caso, abordarei alguns dos partidos urbanísticos que estiveram na sua gênese e que continuam válidos na proposta de plano que agora estamos a apresentar e a discutir. Eu vou, portanto, compartilhar o meu monitor. Deixa-me só, aqui neste intervalo, enquanto compartilha a apresentação, dizer aos colegas e não colegas que estão a assistir que o bate-papo está aberto e que no final da apresentação do Sr. Vereador será por ali que podem colocar questões e que as questões serão respondidas. Por isso, ao longo da sessão, enquanto o Sr. Vereador estiver a fazer a apresentação das alterações do Plano Diretor Municipal, as questões que forem querendo colocar e que forem surgindo, escrevam-nas no bate-papo para no final poderem ser analisadas e respondidas. Muito bem, eu suponho que estão a ver um monitor, peço a vossa confirmação. Sim, estamos. Está visível. Ora bem, eu vou começo, portanto, por uma matéria que me parece fundamental ser referida, que é a seguinte. Este Plano Diretor Municipal toma como ponto de partida o atual que está em vigor, assumindo claramente a filiação em alguns dos partidos urbanísticos que levaram à elaboração do Plano Diretor Municipal de 2006 e, em certo sentido, uma forma de ler a cidade, uma leitura de cidade que também é semelhante. É, portanto, um plano que, tratando de um plano para uma cidade que está em larga medida consolidada e construída, é um plano que não é um plano de ruptura, é um plano mais de reforma, de evolução, de continuidade, se nós quisermos. Ela teve vários motivos, ou sim, vários pontos de partida que obrigaram à elaboração de um plano novo, apesar de ser um plano de evolução e de reforma, não deixa de ser um plano completamente novo para uma nova política de cidade, e que teve como driver de mudança, para além de, enfim, de um novo projeto político para a cidade que se propõe, uma alteração significativa no enquadramento jurídico-legal dos instrumentos de gestão territorial, o que levou a que este plano se inscreva naquele conjunto de planos vulgarmente designados como plano de terceira geração. Em todo caso, para além desta alteração de enquadramento jurídico, a verdade é que os maiores motores de mudança dizem respeito a um conjunto de propostas de resolução de problemas de cidade em cinco grandes domínios: no ambiente, na habitação, na mobilidade, no património e na economia. A abordagem a estas prioridades constitui a matriz conceptual das opções desta proposta de revisão do Plano Diretor Municipal. O que se pretende é, naturalmente, atualizar aquelas matérias que nos precedem, que se mantêm válidas, mas que porventura carecem de uma abordagem distinta, abandonando todas aquelas opções que se verificou ao longo da vigência do atual Plano Diretor Municipal, que não tiveram sucesso, e a introdução de um conjunto de novas ferramentas, novas problemáticas, de novas abordagens, a um conjunto de problemas que a cidade do Porto hoje padece e que porventura não existiriam em 2006. Dou um exemplo desde já.
em 2006 não havia turismo no município do Porto. Portanto, nós percebemos, enfim, digno de menção, quer dizer, como problema urbano. Isso dá a medida da transformação que esta cidade sofreu nos últimos anos e, portanto, a necessidade que sentimos de, mais do que uma mera atualização do plano, a construção de um plano novo. Em todo o caso, como eu referi, há uma abordagem de leitura de cidade e há uma filiação em partidos urbanísticos que se mantém válida desde o plano que nos precede até este. Uma dessas abordagens, uma dessas matérias, diz respeito à primazia ou à importância que se dá à questão da morfologia urbana, da forma urbana. A importância, se quisermos, das disciplinas do desenho na definição de opções de planeamento. Esse foi um salto paradigmático fundamental entre o plano da década de 90 e o plano de 2006, e é claramente o partido urbanístico em que se filia este projeto de revisão do plano de ação municipal. Por outro lado, há uma leitura de cidade que se faz, que no fundo densifica ou é uma evolução relativamente à leitura de cidade que nos precede. E essa leitura de cidade, enfim, o que nós estamos aqui a ver tenta ilustrar, em certa medida, o nosso raciocínio, a nossa abordagem conceptual à organização do território municipal. O município de Porto, como sabem, é um território muito pequeno, é o décimo município mais pequeno do país, tem apenas 41,47, salvo erro, quilómetros quadrados, não chega a 42 quilómetros quadrados, e é o centro de uma área metropolitana muito mais vasta, e mais do que isso, é o centro de uma forma urbana, de um território urbano muito mais vasto do que os limites administrativos do município de Porto. O município de Porto, em certa medida, funciona hoje para esse território urbano mais vasto, para essa cidade alargada, um pouco da mesma forma que funcionava a cidade central, a Baixa e o núcleo histórico, para o restante concelho em finais do século XIX. Ou seja, o município de Porto, se quisermos, é o centro, é a referência, é o centro referencial, é o centro de serviços, é o centro de emprego, é o referencial central desta cidade mais lata, o que quer dizer que, desde logo, por exemplo, não existe solo rústico no município do Porto. Todo o solo do município do Porto é classificado como solo urbano. Este esboceto, ou este esquiço que nós aqui estamos a ver, tem um código de cores que é o seguinte. Amarelo estão aquelas zonas da cidade que são caracterizadas pela separação entre o domínio público e o domínio privado através de frentes urbanas construídas. É a cidade de Escoteiras. É a cidade em que a urbanização se fez maioritariamente ao longo das vias de comunicação, dos espaços de canal, dos arruamentos, das avenidas. É a cidade da morfologia urbana. É a cidade onde os critérios de edificação são maioritariamente morfológicos. Eu já falarei em mais detalhe sobre esta questão. Neste cartograma vemos também um conjunto de manchas verdes que correspondem às grandes estruturas verdes existentes ou propostas no modelo territorial da cidade para o decénio de 2020-2030. É uma componente do plano que estruturou em larga medida o seu modelo territorial. E finalmente há um conjunto de manchas vermelhas que são grandes artefactos urbanos, grandes contentores urbanos, existentes ou propostos, que criam, no fundo, um conjunto de articulado de, lá está, de zonas mais densas, de maior densidade construtiva, mas também de maior densidade de serviços, maior densidade de emprego, de atividade económica, novos centros de referência, se quisermos, do município do Porto. Conceptualmente, ou assim, operativamente e conceptualmente, nós subdividimos o município em três grandes áreas, mais ou menos homogéneas, enfim, não é propriamente um critério de homogeneidade, é um critério de coerência interna, se quisermos, que nos levou a separar o município do Porto em três grandes macrozonas. A primeira, correspondente, grosso modo, enfim, isto é uma simplificação, a todos estes territórios que estão, que estão dentro do anel formado pelo DCI, que corresponde, grosso modo, à cidade que cresceu até meados do século XX, enfim, grande parte dele estava já consolidado no século XIX, é a cidade histórica, é a cidade dos quarteirões,
enfim, esta amêndoa central da cidade do Porto, onde a importância da reabilitação urbana é maior, pese embora seja uma matéria que abarca todo o município. Não há dúvida que estamos a falar do seu centro de referência, do seu centro de emprego, do seu centro simbólico, se quiser. Depois há uma segunda macrozona, conceptualmente falando, que diz respeito, grosso modo, ao seu terço ocidental, à cidade ocidental, que é aquela cidade que nós intitulamos internamente a cidade calma, no sentido em que, havendo disponibilidades para urbanização ainda, ou seja, ainda há áreas que carecem de consolidação, ainda há áreas em consolidação, áreas que carecem de esforço de urbanização, a verdade é que a sua vocação está, a grosso modo, definida, não há grandes angústias relativamente ao seu futuro, ou pelo menos à vocação territorial desta área. Enfim, é uma área delimitada pela área empresarial de Ramalho, pelo anel da VCI entre o Norte Franco e a Ponta Rábida, e depois pela circunvalação, pela frente fluvial e pela frente marítima. Aqui o que cumpre fazer é executar, criar as condições para a execução de ideias que em certa medida nos precedem. Há depois uma terceira zona, operativamente e conceptualmente falando, que diz respeito a este arco exterior, definido desde a zona empresarial de Ramal, ou zona empresarial do Porto em Ramal, para ser mais preciso, passando pelo norte da freguesia de Paranhos e por quase toda a freguesia de Campanhã, desde Contumil até ao Freixo. E aqui é que se joga o Porto Novo. Aqui é que neste arco que há matéria de desenho, que há matéria de definição acerca do futuro da cidade. É aqui que há, digamos, mais graus de liberdade relativamente às opções de planeamento. Se estivermos a falar do sistema de centralidades do município do Porto, a ideia é contrapor este sistema tradicional que caracteriza o território do município, que é este arco que vai desde a zona empresarial, passando pela Boa Vista, vindo naturalmente à Baixa e terminando na zona das Antas, é a ideia de contrapor um conjunto de grandes contentores, de grandes atratores urbanos, num arco exterior, dessa forma tentando reequilibrar o território municipal. No que diz respeito à qualificação do solo, como sabem, há qualificação do solo de dois tipos, a qualificação funcional e a qualificação operativa. A qualificação funcional diz respeito à determinação das edificabilidades, o que é que eu posso construir. A qualificação operativa diz respeito à forma de urbanização, como é que eu posso construir. A cidade do Porto é, como eu já referi, uma cidade em larga medida consolidada, e a maior parte do seu território, na maior parte do seu território, o critério adotado para a determinação da edificabilidade é o critério morfológico ou tipomorfológico. É a forma de que se quer construir que determina se pode ou não ser construído. Estou naturalmente a simplificar, mas é conceptualmente isto que distingue estas zonas. Nós estamos aqui a ver um extrato, portanto, uma planta derivada, uma planta extraída da carta de ornamento da qualificação do solo, isolando aquelas classes de solo, aquelas categorias de solo, que dizem respeito a estes critérios de edificabilidade, os critérios morfológicos ou tipomorfológicos. A castanho mais escuro temos as áreas históricas, a um castanho mais claro, quase bege, temos as zonas, a área de frente urbana de tipo 1, a cor laranja temos as áreas de frente urbana de tipo 2, o que distingue uma da outra é que as de tipo 1 são áreas mais consolidadas e, portanto, o que se pretende é a manutenção dos tecidos. As áreas em cor laranja, são aquelas áreas que, apesar de se caracterizarem por uma ocupação ao longo de frentes urbanas, estão ainda em transformação, não estão totalmente consolidadas. E depois há uma quarta zona neste cartograma, a zona, estas áreas pintadas a creme, se quisermos, que correspondem às áreas de edificação isolada de tipo moradia, o nome é esse. Portanto, para além da sua morfologia, é a tipologia daquilo que se pretende construir que é determinante para a possibilidade de se construir ou não. Existe depois uma segunda família
de critérios de edificabilidade que diz respeito àquelas zonas em que essa edificabilidade é conferida por um índice. O nome delas, nós temos aqui basicamente neste critério cá em três qualificações de solo. A amarelo, neste cartograma, temos as áreas de blocos de implantação livre, no fundo aquela cidade de Carta de Atenas, em que a edificação não está vinculada diretamente aos arruamentos que servem determinada parcela. Depois temos a vermelho mais escuro, as zonas de atividade económica de tipo 1, onde o que se pretende é a instalação de serviços e comércio e que correspondem às zonas onde se prevê maiores densidades construtivas. E depois temos a cor de rosa, ou a lilás, as zonas de atividade económica de tipo 2 ou mistas, onde o que se pretende é 40% de habitação, 60% de serviços e que têm uma densidade muito grande. Há aqui uma alteração relativamente ao plano que nos precede. Se nos critérios morfológicos que nós propusemos foi a ampliação das áreas que se aplicam esses critérios, mas basicamente os critérios se mantêm, aqui, nos critérios numéricos, o plano prevê aquilo que nós chamamos de uma densificação estratégica. Portanto, uma densificação concentrada nesta zona, nestas áreas, muito em particular nas vermelhas e nas lilás. Para as zonas de blocos, portanto, para estas zonas amarelas, o índice que nós estamos a propor neste plano é 1.0, por comparação com o atual índice de construção típico da cidade, que é 0.8. Hoje, esse índice 0.8 pode ser majorado em 0.2 até um máximo de 1.0 em duas circunstâncias, no caso da construção de habitação social ou no caso de mobilização dos direitos concretos de construção emitidos ao abrigo do mecanismo de Sinoporto, aquele mecanismo que foi criado no atual plano de ação municipal para promover a reabilitação urbana, ou seja, o atual plano de ação municipal faz oscilar a capacidade construtiva, o índice de construção, entre 0.8 e 1.0, o que estamos a propor para esta revisão do plano é que o índice típico seja 1.0, mantendo-se na mesma majoração em 0.2 até um máximo de 1.2 nas situações precedentes e numa terceira, no caso da construção de habitação com renda acessível. Uma determinada operação urbanística prever 25% ou mais da sua área bruta de edificação para habitação com rendas acessíveis, então o índice de construção das zonas amarelas pode ser majorado até o máximo de 1.2. O que diz respeito às zonas de atividade económica de tipo 2 ou mistas, nas quais cor-de-rosa e lilás, este mecanismo de majoração também se prevê, porque estamos a propor também 40% de habitação, quer dizer que se 25% da área de uso de edificação nestas áreas for destinada à habitação com renda acima, então o índice também será ajudado em 0.2. O índice proposto o índice normal para estas áreas por igual é 1.4, portanto estamos a fazer variar o índice entre 1.4 e 1.6. Finalmente, para as zonas vermelhas neste cartograma, para as tais áreas mais densas da atividade económica de tipo 1, o que se pretende são serviços. Agora estamos a ouvir com alguma dificuldade. Vias no início ou só agora? Não, há dois minutos atrás. Agora estamos a ouvir bem. Agora melhorou. Pronto, está a ser alguma coisa na rede, imagino. Estava eu a dizer, portanto, que para as áreas de atividade económica de tipo 1, o índice que estamos a propor é 1.8. Portanto, claramente estamos a apontar para essas zonas as maiores densidades do município. Existe depois um terceiro critério de determinação das edificabilidades, que é o critério de uso, que corresponde basicamente a duas classes, a duas categorias de solo, equipamentos e infraestruturas. No fundo, estas manchas que nós aqui estamos a ver correspondem a reservas de solo, se assim se pode dizer, para programas de interesse coletivo, de interesse público, igrejas, escolas, universidades, hospitais, centros de saúde, cemitérios, templos, este tipo de usos. Portanto, nestas áreas, o critério que determina sine qua non a edificabilidade é mesmo aquilo que eu quero construir, o que é que eu quero construir. Nós fizemos um exercício, comparámos as áreas que estamos a prever para estas reservas de solo neste plano e no plano que nos precede, e chegámos à conclusão, uma conclusão rápida de se chegar, que esta proposta do plano prevê mais área de solo reservada para estas funções do que o plano de 2006. Para além da qualificação funcional, foi esta que eu estive a falar até agora, que determina o que é que eu posso construir,
existe depois outro tipo de qualificação, a qualificação operativa. Como é que eu posso construir? E aí há basicamente apenas duas categorias. Solo consolidado ou solo em consolidação. O solo consolidado quer dizer que as opções do plano serão cumpridas operação urbanística a operação urbanística, consolidada de forma avulsa. Cada operação urbanística pode avançar de forma avulsa, se cumprir os critérios de edificabilidade. Por contraponto, às áreas em consolidação, onde o que acontece é que as funções urbanísticas para avançar ficam vinculadas ao cumprimento de um desenho de conjunto estabelecido pela Câmara Municipal. É um conjunto de intenções gerais para determinadas áreas da cidade, estas áreas de consolidação, para onde se determina a necessidade da abertura de ruas, de construção de parques, de praças, enfim, um conjunto de ações urbanísticas, que têm que ser concertadas e, portanto, as operações urbanísticas estão vinculadas ao cumprimento de um desenho de conjunto. Dentro destas áreas em consolidação, há umas outras ainda mais especiais, que são as do OPG, Unidades Operativas de Planeamento e Gestão, que respondem a estes polígonos, que têm aqui a sua fronteira, uma linha preta mais grossa, onde, para além da vinculação a um conjunto de objetivos comuns, existe a necessidade de articulação entre todos os proprietários, todos os terrenos dentro destes polígonos, distribuindo-se de forma equitativa, periquativa, os benefícios e os encargos urbanísticos. Para cada uma destas áreas, houve um investimento específico do município do Porto, no seu desenho urbano, tendo a Câmara Municipal do Porto elaborado 33 estudos urbanísticos de base, que não sendo vinculativos na sua forma final, servem para duas coisas. Primeiro, para demonstrar a execuibilidade das opções de planeamento. Aliás, até foi ao contrário, nós avançámos com esses estudos mais próximos do terreno para tirarmos conclusões que depois batemos na qualificação de solo e no planeamento. Do plano municipal, mas portanto eles acabam por demonstrar a execuibilidade e, do nosso ponto de vista, a bondade das opções de planeamento que foram tomadas, e serve para uma segunda coisa, serve como um documento orientador, ilustrativo de uma vontade de cidade, que serve, por exemplo, para início de conversa com promotores que tenham terrenos dentro destas áreas. Sr. Vereador, peço desculpa se eu interromper, mas o som não está a melhorar. Não sei se fez alguma coisa. Não tem microfone, mas há qualquer coisa que se alterou, entretanto. Não fiz o microfone para nada, mas eu vou mudar aqui o auricular, pode ser que apresente. É que, além das vezes se ouvir mal, faz ressonância, o que prejudica a percepção do que está a dizer. E agora, percebe-se melhor? Muito melhor, não tem comparação. Pronto, então vamos fazer isso assim, eu pus o auricular. Portanto, estava eu a dizer que o conjunto destes 33 estudos urbanísticos está disponível para descarga, enfim, um conjunto de cartogramas com um grafismo algo simplificado, mas que em todo caso servem para ilustrar e servem, se quisermos, como ponto de partida para estudos urbanísticos que têm que ser desenvolvidos a partir do momento em que este plano seja aprovado por parte da Câmara Municipal. No que diz respeito às grandes opções de política de cidade que foram mobilizadas para o desenho da proposta de plano. Elas são, como eu já tive a oportunidade de referir, 5. O ambiente, a habitação, a mobilidade, o património e a economia. Destas prioridades, destas áreas prioritárias, resultaram um conjunto de novas ferramentas e conceitos operativos que achamos que para a cidade do Porto são inovadoras, materializadas num novo plano, e que atualizam e preparam, do nosso ponto de vista, a cidade do Porto para os desafios de médio prazo que a condição contemporânea vai trazer. No que diz respeito ao primeiro, portanto, eu agora vou fazer uma síntese das grandes alterações relacionadas com cada uma destas 5 áreas de política de cidade. No que diz respeito ao ambiente, esta é claramente aquela área onde se introduzem as mais importantes alterações relativamente ao plano que nos precede. A primeira matéria que eu refiro é a ambição de duplicação das áreas verdes de uso público, contando para esta ampliação todas as áreas novas ou reabilitadas do município do Porto que tenham uso público independentemente da sua propriedade, sejam privadas ou públicas a sua posse.
Simultaneamente para esta estrutura verde, esta carta que nós estamos a ver não faz parte do plano, é extraída da carta da estrutura ecológica municipal, representa, representa isso mesmo, a estrutura, o sistema de espaços verdes do, do município, onde se inscrevem, para além das áreas verdes de uso público, um conjunto de outras bolsas vegetalizadas, de terrenos vegetalizados, que não sendo parques nem jardins, são, em todo caso, áreas adjacentes a bairros camarários, a condomínios, etc., que constituem uma, um fator fundamental, primordial, para, para o desenho desta, desta, deste, deste, deste modelo territorial baseado num conjunto coerente de espaços vegetalizados. Todo este conjunto é amarrado, seguindo a questão da... Portanto, tomando em consideração como fundamental a questão da conectividade entre estes espaços, numa cidade como o Porto, que tem o seu solo já na maior parte dos casos comprometido com construção, essa conectividade não é possível de acontecer ao nível do solo, mas é possível a criação de um conjunto de corredores de continuidades biofísicas, se quisermos, ecológicas, ao longo dos espaços canal, se esses espaços canal forem objeto de um plano de arborização específico. É esse plano de arborização específico que aqui é apontado com estes espaços canal aqui representados a tracejados verdes. Este plano de arborização, naturalmente, é um plano de outro âmbito, não é o plano diretor municipal, já está em curso no município do Porto, a sua contratação já está em curso, mas, portanto, é esta ideia de criar uma rede coerente, um sistema de coerente, se quisermos, de espaços verdes, de espaços vegetalizados no município do Porto. Para além disso, foram criadas, e essa enfim, é um conjunto de ações que não têm expressão territorial, um conjunto de incentivos, vão ser criados incentivos nas taxas para aquelas operações que façam a disponibilização pública de espaços verdes que hoje são privados, e criação de regras específicas e incentivos específicos nas taxas urbanísticas para a desocupação de logradouros que estejam hoje construídos e que venham a ser desocupados e vegetalizados. Esta carta dos espaços verdes emana, é uma carta que é extraída desta carta da estrutura ecológica municipal. E há aqui uma alteração fundamental que se introduz no, de reforço da importância da estrutura ecológica municipal para o desenho do modelo territorial do município. É que esta carta da estrutura ecológica municipal, pela primeira vez, vai fazer parte da carta de ordenamento do território. Ou seja, deixa de ser uma carta que acompanha o plano, como aconteceu até hoje, e passa a fazer parte integrante do plano, ou seja, introduz parâmetros específicos de edificação. Qual é essa especificidade? Bem, o que vocês aqui estão a ver é, para além da estrutura verde que estava na carta que precedeu, um conjunto de corredores azuis, apesar da sua cor eles chamam-se corredores verdes, que foram extraídos, cuja fonte para a sua geometria é a carta geológica do município, que corresponde, nos termos dessa carta geológica, às zonas de aluvião, às zonas relacionadas com as bacias, as linhas de água do território, as ribeiras e os rios, a maior parte deles, como sabemos, que estão entubados, e, portanto, há aqui esta ideia de fazer coincidir o mais possível, sempre que possível, a estrutura verde com a estrutura azul do território, sendo que esta estrutura azul do território, que repito, apesar da sua cor, se chamam corredores verdes, determina condições específicas de impermeabilização máxima do solo. Ou seja, uma operação urbanística que se localize fora destes corredores ou dentro destes corredores terão, para a mesma classificação de solo, parâmetros de impermeabilização do solo distintos. O projeto de revisão ou o plano diretor advoga naturalmente o progressivo desentubamento das linhas de água, considerando-os, essas linhas de água, como espaços que podem despoletar espaços de elevado valor ecológico e de fruição. Ao mesmo tempo criam-se ou são propostas um conjunto de bacias de retenção e outros dispositivos paisagísticos baseados em soluções naturais. É muito esta noção da cidade esponja. Nós já o estamos a pôr em prática, por exemplo, no Parque Central da Esprela. E, como referi com o incentivo que vamos criar,
também pretendemos a promoção da permeabilidade de logradouros, em particular nestas zonas de recarga de aquíferos. Paralelamente a estas cartas, paralelamente a esta expressão territorial, o município do Porto irá elaborar em regulamento autónomo um índice ambiental que pretende promover práticas de excelência ou boas práticas ao nível da gestão e eficiência energética das construções, do ciclo urbano da água, da economia circular, etc., criando-se um sistema de pontuação, sendo que as operações urbanísticas que melhor pontuem nesse tal índice ambiental terão um conjunto de benefícios, que podem começar por abatimento das taxas urbanísticas e, eventualmente, até chegar à majoração de índices de construção no âmbito das áreas que referi, das áreas que têm índice. O segundo domínio de política municipal que foi fundamental para o desenho deste plano é o domínio da habitação. O que se pretende nesta componente do plano é o fortalecimento, é o aumento, se quisermos, das ferramentas que se põem à disposição de uma política municipal de habitação. E isto é importante não confundir o plano diretor municipal com uma política municipal de habitação. São coisas distintas. O plano diretor municipal deve fornecer uma toolkit, uma caixa de ferramentas, que depois será mobilizada de forma A ou de forma B, consoante as opções de política de habitação que o município venha a determinar. A primeira ferramenta que pretendemos introduzir é a questão da densificação estratégica, que eu já abordei quando descrevi os critérios de edificabilidade. Efetivamente, este plano diretor municipal advoga que nas zonas por consolidar, ou vamos dizer assim, nas zonas mais novas da cidade, neste arco muito centrado na VCI, no seu exterior, que deve haver um incremento dos índices de construção estratégico, conta, peso e medida, mas deve haver, por via promover o aumento da oferta de habitação e, por outro lado, promover, inclusivamente, a constituição do mercado inexistente, que é o mercado da habitação acessível, dessa forma, aumentando a oferta de habitação e contribuindo para algum alívio na pressão dos preços de habitação no município do Porto. Não vale a pena falar da questão da majoração dos índices relativos à habitação acessível, eu já os descrevi previamente. Naquelas áreas onde não existe índice de construção, onde o critério de edificação é morfológico ou tipo morfológico, o incentivo que se dá para a construção de habitação acessível ou social é uma redução dos encargos urbanísticos, uma redução das taxas urbanísticas que se aplicam às operações urbanísticas. Finalmente, há uma outra ferramenta que também é criada no âmbito deste plano. Esta ferramenta é nova no município do Porto, e eu acho que é nova em Portugal, não tanto para essa Europa fora, mas em Portugal se-lo-á, que é a ferramenta que nós designamos por zonamento inclusivo, que no fundo é a obrigatoriedade da afetação de uma determinada percentagem da área de edificação para habitação acessível nas operações urbanísticas maiores no centro da cidade. A proposta que fazemos é que esta ferramenta se aplique a todas as operações urbanísticas com uma área de edificação superior a 2 mil metros quadrados, sendo que caem no escopo desta ferramenta tanto as operações urbanísticas que ampliam a área bruta de edificação, como aquelas operações que, não aumentando a área bruta de edificação, alteram o uso dos edifícios pré-existentes. Isso para nós é importante, tendo em vista a monofuncionalidade que tem acontecido progressivamente no centro da cidade. A proposta é que a taxa, ou se quisermos, a percentagem de área bruta de edificação alocável, ou que deve ser alocada à habitação acessível, que seja progressiva, quanto maior a área bruta de edificação, maior aquela que deve ser destinada à habitação acessível. Esta ferramenta será também regulamentada em regulamento autónomo a aprovar pela Assembleia Municipal, e que também passará naturalmente por uma discussão pública, e que estamos a fazer todos os esforços, aliás, tem que ser aprovada ao mesmo tempo do Plano Diretor Municipal. É muito esta noção
de que esta remissão, portanto, esta habilitação em regulamento de planeamento municipal e depois uma posterior regulamentação em regulamento autónomo, permite o ajuste fino destes critérios, se verificarmos ao longo da vida útil do plano que porventura não são tão adequados quanto a realidade nos imponha. Do mesmo modo, também a sua incidência geográfica não está ainda completamente determinada. Em todo o caso, está aqui uma forma abstrata, indicando grosso modo onde ela se vai aplicar. Não será surpresa para ninguém, ela vai se aplicar na zona histórica e na baixa, no fundo, correspondente grosso modo a esta zona que aqui está apontada e que será determinada de forma mais fina no tal regulamento autónomo. O terceiro capítulo destas políticas de cidade que norteou os trabalhos do plano diz respeito à mobilidade. É importante aqui dizer que nós temos a perfeita consciência de que este é claramente um daqueles domínios de política de cidade que não tem resolução apenas, se considerarmos apenas o município do Porto. Esta é claramente uma daquelas matérias que carece de uma coordenação metropolitana e regional. Em todo o caso, cabe ao Plano Diretor Municipal o enunciado num conjunto de caminhos que queremos que a cidade trilhe no futuro do seu paradigma de mobilidade. E se eu tivesse que resumir a política de mobilidade, o fundamental da política de mobilidade inscrita no Plano Diretor Municipal, ela assenta num tripé, em três grandes áreas. A área do estacionamento, esta noção de que uma política de mobilidade alicerça-se sempre numa política para a imobilidade, para o estacionamento. A questão da o segundo pé é a questão dos transportes coletivos e a terceira, o reforço, portanto, da aposta nos transportes coletivos. E a terceira é a questão da transferência modal, da alteração modal do transporte motorizado para modos suaves. Começando pelo incremento da aposta no transporte coletivo, naturalmente também não cabe ao Plano Diretor Municipal o desenho da rede fina de transportes coletivos do município do Porto. Isso cabe aos operadores e é matéria de gestão quotidiana do território. Mas cabe, naturalmente, é exigível ao Plano Diretor Municipal que estabeleça as grandes diretrizes para a organização do território, com vista a este reforço da atratividade dos modos de transporte coletivo. Ele é esse esquema territorial, é este que aqui estamos a ver, onde temos representada a ferrovia pesada, a ferrovia ligeira, metro, ou a ferrovia ultraligeira, o elétrico, ao mesmo tempo que se justapõe um conjunto de corredores de autocarro, alguns de alta qualidade, outros de alta eficiência, vamos chamar assim, que é fácil de descrever, diz respeito a um circuito central, a um anel central de corredores de autocarro à volta do miolo central do município, do qual irradiam um conjunto de corredores radiais, interceptados por um percurso que se verificou ser possível de ser constituído um arco exterior à VCI. Ele hoje não é possível porque ainda faltam alguns links, algumas ligações entre arruamentos, mas com algumas obras, não muitas, é possível de constituir este corredor exterior que intercepta as radiais fora do anel da BCI. Para além destas matérias, destes corredores modais, foram identificadas ou são propostas quatro grandes zonas intermodais do município. Uma de primeiro nível, a zona de Campanhã, naturalmente centrada no terminal intermodal de Campanhã, e depois três de segundo nível, uma na Esprela, outra na zona da Boa Vista e outra finalmente na Baixa, onde em cada uma destas zonas há a coexistência de diversos modos de transporte, o rodoviário e o rebatimento para o ferroviário. Existe depois uma proposta neste plano de construção de um conjunto de parques dissuasores, são estes pequenos círculos azuis que se disseminam pelo território municipal, sempre na imediação destes atratores, destes corredores, destes canais de transporte coletivo, que se pretende naturalmente é o rebatimento entre o transporte privado e o transporte público. É evidente que estes parques dissuasores funcionam melhor quanto mais afastados estejam do núcleo consolidado da cidade, o que quer dizer que, em tese, eles funcionam melhor se estiverem localizados em Matosinhos, em Gaia, em Gondomar ou na Maia. Mas, enfim, o município do Porto não abdica de ter também uma ideia sobre a construção ou sobre a implementação do conjunto de parques dissuasores. São estas as oportunidades de localização que foram identificadas. O segundo tripé
as tais grandes alterações que introduzimos diz respeito ao estacionamento. E aqui há, em algumas matérias, a total inversão do paradigma que nos precede. Hoje, nós temos para todas as operações urbanísticas, independentemente do seu programa, uma dotação mínima de estacionamento que as operações urbanísticas devem construir. O que se pretende, ou que se propõe na proposta do Plano Diretor Municipal, é a inversão dessa lógica nas zonas bem servidas, nas zonas de influência das estações de metro, naquelas zonas que estão no raio de influência das estações de metro existentes ou que venham a ser criadas, que já ali estão as da linha cor-de-rosa. Dentro destas circunferências, aquelas operações urbanísticas que tenham como uso todos os não residenciais, em vez de terem uma dotação mínima de estacionamento, passam a ter uma dotação máxima de estacionamento que podem construir. A ideia é, naturalmente, por um lado, dissuadir a utilização do transporte individual nas locações casa-trabalho e trabalho-casa e, por outro, reforçar a própria sustentabilidade do modo metro. Esta política de estacionamento tem uma outra matéria que me parece interessante e que também é uma novidade, que é a constituição de quatro zonas especiais, quatro zonas-piloto, a que chamamos Zonas 21, são estes polígonos que aqui estão representados a cinzento, onde o que se pretende é a progressiva eliminação, proibição do estacionamento à superfície, portanto, ao longo dos arruamentos, no espaço público, e a sua substituição, em particular para os moradores, por estacionamento em garagens de recolha, existentes ou que venham a ser criadas, sejam propriedade do município ou não, interpondo-se, portanto, o município como intermediário entre os proprietários desses espaços e subarrendando avenças, se quisermos, a cada morador que esteja interessado, sendo que cada morador terá que pagar nessa circunstância não mais do que paga hoje por um cartão do morador que lhe permite a isenção do pagamento de parquímetros. A ideia está boa de ver é o progressivo abandono ou a libertação do espaço público dos automóveis parados. Estas zonas foram escolhidas com vários critérios. Um é a existência de estações de metro ou de alguma densidade de transportes coletivos nas imediações. A outra é a existência, desde já, destas tais garagens de recolha subutilizadas que podem servir de arranque para estes projetos piloto, e a terceira é a constatação de que, se nós formos a estas zonas à noite, vemos que as ruas estão pejadas de automóveis, o que quer dizer que é estacionamento de moradores. E, portanto, temos que criar alternativa, em primeiro lugar, para esses moradores, para conseguirmos progressivamente resgatar o espaço público para outras funções, e essa função é, naturalmente, a da sua utilização pedonal, a da sua fruição no espaço público qualificado para o modo pedonal, o que me faz a ponte para o terceiro tripé desta política de mobilidade, que é a questão dos modos suaves. Mais uma vez, não se peça ao Plano Diretor Municipal que desenhe todos os circuitos cicláveis, todas as ciclovias do município, não é para isso que o Plano Diretor Municipal serve, até porque estamos a falar de matéria que muitas vezes é objeto de algum urbanismo tático, de alguma experimentação, mas deve-se pedir ao Plano Diretor Municipal que estabeleça a superestrutura ciclável, se quisermos, do município, ou dedicada aos modos suaves, e é isso que o tenta fazer, criando uma rede de conexão entre grandes atratores urbanos, interurbanos, portanto ligações aos nossos municípios vizinhos, e intraurbanos, ligando grandes atratores, grandes artefactos, grandes contentores urbanos do território, criando uma rede coerente na qual se pendurará um conjunto de circuitos mais capilares, dedicados àquele modo que, do meu ponto de vista, deve ser o privilegiado na cidade, que é o modo pedonal. Do nosso ponto de vista, a cidade, em particular no seu centro histórico e na sua baixa, deve progressivamente caminhar para a cidade caminhável, para a cidade em que o peão é o modo principal ao qual se subordinam todos os outros. O quarto domínio da política de cidade que vou descrever é o do património. É um domínio fundamental e incontornável numa cidade com a história e com a atmosfera e com o valor patrimonial da cidade do Porto, uma cidade pertencente ao estrito clube, ao restrito clube de cidades património da humanidade. Aqui houve duas preocupações basilares. A primeira é, naturalmente, criar um referencial cientificamente validado, ou o mais possível cientificamente validado, de identificação de valores e da defesa desses mesmos valores. E o segundo grande objetivo, se quisermos,
é este caminho que temos que fazer em conjunto, fazer perceber a todos os agentes de transformação urbana, públicos e privados, que o valor patrimonial não é, não pode ser, não é certamente antagonista do valor económico. Muito pelo contrário, é esta noção de que o valor patrimonial, o valor cultural, o valor histórico da cidade e, das, e dos seus imóveis e dos seus conjuntos aporta valor económico, inclusivamente, às operações urbanísticas. O que se fez inicialmente foi um trabalho que é invisível, que estava por fazer, mas que é absolutamente basilar e fundamental, que foi a criação desse tal referencial concreto de verificação dos valores patrimoniais que existem e que devem ser preservados. Mais do que isso, a inscrição de cada um dos objetos protegidos dentro dessa matriz conceptual de defesa dos valores patrimoniais. Nós até agora não tínhamos esse trabalho feito, o que quer dizer que nos confrontávamos com alguma arbitrariedade, ou pelo menos não conseguíamos perceber porque é que determinados imóveis estavam inventariados e outros não. Não às vezes era difícil para os próprios serviços municipais justificarem opções de inventariação, e portanto o que se fez foi a criação desse referencial, a georreferenciação, naturalmente, isto foi uma matéria que eu não referi no início porque é quase óbvia, mas não era, é que este é o primeiro planeta municipal do Porto que está sustentado numa plataforma SIG, até agora isto tinha sido tudo feito em CAD ou com rotings, não é? Portanto, este é o primeiro plano diretor municipal feito desde o início, sustentado numa base de informação geográfica. Isso é um trabalho, como sabem, invisível, mas fundamental e que permite um salto enorme na qualidade do trabalho e do serviço prestado à comunidade pela autarquia. E essa ferramenta foi a que nos permitiu inscrever cada um destes imóveis nessa tal matriz de referência que permite identificar em concreto, de forma muito, muito segura, quais são aqueles valores fundamentais que têm que ser preservados em cada um destes objetos. Paralelamente, criaram-se novas classes de defesa patrimonial, relacionadas em particular com a edificação de conjuntos, malhas, estruturas cadastrais, frentes urbanas, etc. E também se alteraram algumas definições de valor patrimonial, inscrevendo nesse valor não só agora, já não só apenas os imóveis, mas muitas vezes a relação que os imóveis têm com o espaço vital que o circunda, com os jardins históricos, com as matas, com os logradouros. Havia muitas vezes, confrontávamos muitas vezes com esta circunstância, a defesa patrimonial era muito centrada no objeto arquitetónico, esquecendo por vezes que esse valor seria amputado se porventura não se defendesse também o espaço vital, o espaço livre que circunda o objeto protegido. Finalmente, nesta componente do plano, incorporou-se a defesa das lojas históricas através do programa Porto de Tradição e do seu regulamento específico. A quinta área de política de cidade que norteou os trabalhos do plano é a da economia, porventura aquela menos territorializável, mais incorpórea, mais intangível, mas que em todo caso não deixa de ter alguma expressão territorial. Desde logo com esta ideia da constituição de novas qualificações de solo, as áreas de atividade económica tipo 1 e tipo 2 que eu já descrevi, que correspondem às áreas mais densas, onde nós pretendemos mais densidade na cidade, muito penduradas e muito relacionadas com a sua articulação com a rede de metro existente ou a criar. Portanto, é esta noção de que junto de um modo de transporte de alta capacidade eu devo ter as maiores densidades construtivas. É esta a ideia, sendo que estas zonas de cidade, que basicamente são duas, é uma ocidente em Ramalde, a zona empresarial de Ramalde, e a oriente, este eixo pendurado, desculpem o termo, da linha de metro, de sul para norte, de zonas densas, zonas de atividade económica, zonas de emprego, muito centradas nas zonas de Justino Teixeira, do mercado abastecedor, ou lá em cima na zona de Contimira e da Ranha, criando um contraponto ao oriente da carga urbana ao ocidente. Também está ali marcada a Esprela, porque a Esprela é um dos maiores contentores urbanos e áreas de atividade do município. É um ativo territorial incontornável, que também ajuda a posicionar a cidade do Porto de uma determinada forma no concerto das cidades médias europeias, onde ela pertence, onde nós pretendemos ser referência em algumas áreas, porque não, e que cria dinâmicas urbanísticas que nós gostaríamos que viessem a contaminar
de forma positiva as áreas que o circundam, designadamente a zona de Contumil, para onde nós gostaríamos de ver surgir um centro de atividade muito relacionado com esta economia do conhecimento. Apenas uma pequena referência adicional relativamente a esta estratégia, isto naturalmente se radica muito naquela tal reequilíbrio das centralidades do município, é a criação de um conjunto de atratores urbanos nesta arca exterior que sirva de contraponto às centralidades tradicionais que ali estão inscritas naquelas circunferências de tracejada, a Baixa e a Boa Vista. Finalmente, nesta matéria da economia, importa também referir a criação de um sistema de benefícios nos encargos urbanísticos para aquelas operações urbanísticas que criem comércio de rua, comércio com porta aberta para a rua. Terminei a apresentação das grandes opções políticas, digamos. No que diz respeito à execução do plano, há aqui também novidades importantes que importa de referir, até porque são estas novidades que colocam este plano, que inscrevem este plano na tal terceira geração de planos diretores municipais. Desde logo, a obrigatoriedade, à luz da nova lei de solos e do RGICT, da criação, da elaboração de um programa de execução e de um plano de financiamento do plano diretor municipal. Todas as ações inscritas pela Câmara Municipal no plano têm que estar descritas, têm que se estimar o seu custo, têm que se estimar o seu cronograma de execução e têm que se dizer quem é o agente de sua construção. No fundo, o quê? Quanto, quando e quem. Isto retira alguma especulação ao Plano Diretor Municipal, não há dúvida nenhuma. Retira, se quisermos, até alguma componente estratégica para o Plano Diretor Municipal, mas, do nosso ponto de vista, tem uma vantagem que é aumenta, introduz dentro do próprio plano a possibilidade, as ferramentas para a sua própria execução, dessa forma credibilizando o ato de planeamento, porque o plano radica-se muito numa postura muito pragmática, este plano é mesmo para ser executado. E se for executado, se for a 10 anos, o somatório dos investimentos que estão previstos são um pouco inferiores a 900 milhões de euros, 883 milhões de euros, para ser mais concreto. O que quer dizer que, se nós executarmos este plano a 100%, o investimento anual rondará os 88 milhões de euros, se executarmos o plano a 85%, esse investimento será de 75 milhões de euros, se executarmos o plano a 75%, então o investimento será de 66 milhões de euros. Nós tivemos que demonstrar que estes valores, tivemos que mostrar à CCDRN que estes valores são compagináveis com o orçamento municipal. Portanto, aumentando a execuibilidade, o pragmatismo, o realismo, se quisermos, da proposta do plano diretor municipal. A segunda grande novidade, também trazida pela inscrição deste plano na nova lei, no paradigma da nova lei de bases de solos, é a criação de um fundo municipal de sustentabilidade ambiental e urbanística. Este fundo tem como objetivos o apoio fundiário e financeiro à concretização das próprias opções do plano, a disponibilização de solo destinado ao conjunto das ações que estão previstas pelo plano, infraestruturas, equipamentos, espaços verdes ou até mesmo habitação, e a operacionalização da redistribuição equitativa, periquativa, se quisermos, de mais-valias. Este Fundo Municipal de Sustentabilidade Ambiental e Urbanística terá um regulamento específico, autónomo, que nos permite, mais uma vez, também ir ajustando os seus parâmetros se verificarmos que eles não estão a ter o sucesso que gostaríamos que tivesse. Tem como receitas propostas as proveniências das cedências de terreno com excesso de edificabilidade, no âmbito dos mecanismos periquativos que vamos aplicar, ou decorrentes de operações enquadradas no zonamento inclusivo que descrevi, ou seja, aquelas operações que não conseguem providenciar a habitação acessível no centro da cidade, estão obrigadas ao pagamento de uma taxa de compensação, que permite à Câmara Municipal substituir-se esses privados, esse operador, na construção da habitação acessível, e, portanto, essa taxa de compensação adicional será a segunda fonte de financiamento, a segunda fonte de capitalização deste fundo municipal. O regime económico-financeiro, portanto, o tal sistema periquativo, quer dizer que nós pela primeira vez vamos ter uma periquação de cidade. Na realidade não é bem assim, não vamos ter uma periquação de cidade, vamos ter três periquações para três unidades territoriais específicas. Uma para o centro da cidade, outra para o arco exterior, incluindo a zona ocidental, e uma terceira zona mais pequena, aplicável apenas à zona da Azevedo de Campanhã, menos densa. O conceito deste regime é o seguinte:
toda a edificabilidade admitida de forma abstrata por este plano, portanto, o direito à construção, e permitida de forma concreta no licenciamento municipal, traduz-se na criação de mais-valias nos prédios a que se reporta. É esta noção de que toda a construção que existe no território emana dos planos municipais. E, como sabem, é mesmo assim. São os planos municipais que habilitam a construção, que possibilitam a construção. Portanto, os planos municipais introduzem mais-valia sobre o território. Mais a mais, num plano como este, como já perceberam, permite, em certos casos, mais edificabilidade do que o plano que nos precede. O que quer dizer que introduz mais-valia específica no território do município do Porto. O regime económico e financeiro tem, então, como objetivo a justa repartição destes benefícios, destas edificabilidades e dos encargos que lhes estão associados por todos os proprietários no território municipal, retendo o município, parece-nos justo, uma parte da mais-valia que é criada pelo próprio município ao aprovar o plano diretor municipal. O plano diretor municipal estabelece os critérios para a parametrização e distribuição destas mais-valias, identificando uma edificabilidade média para a cidade, melhor dizendo, para estas três áreas, para estas três unidades territoriais, e esta edificabilidade média decorre das suas disposições e da realidade construída na cidade. Distribui estas edificabilidades entre os proprietários e o município, através do fundo municipal, e assegura uma distribuição periquativa de edificabilidade entre todos os proprietários do país, do município. Eu estou a falar certamente para uma plateia mais esclarecida do que noutros casos. Em todo caso, esta matéria acho que merece uma abordagem um bocadinho mais simplista para se perceber de forma inequívoca o mecanismo que se está a propor. Imaginemos, para esse fim, nós fizemos um esquemazinho muito básico, mas que acho que ilustra bem o que é que está por trás deste regime económico-financeiro. Imaginemos dois terrenos em igualdade de circunstâncias urbanísticas, portanto, com direito à construção, vamos dizer assim, a uma edificabilidade abstrata semelhante. Mas agora, imaginemos que, por motivos intrínsecos destas parcelas de terreno, não por opção dos seus proprietários, mas por características intrínsecas destas parcelas de terreno, a parcela A, ou o terreno A, tem uma edificabilidade concreta, licenciável, superior à edificabilidade abstrata, e o terreno B, por contraponto, tem, por circunstâncias intrínsecas do seu próprio do terreno, uma edificabilidade concreta, licenciável, inferior à edificabilidade abstrata. Isto traduz-se na criação de uma mais-valia no terreno A e de uma menor-valia no terreno B. O equilíbrio entre proprietários faz-se mobilizando o instrumento do Fundo Municipal de Sustentabilidade Ambiental e Urbanística. Quem tem edificabilidade acima do seu direito à construção, vamos simplificar a linguagem, paga uma parte dessa mais-valia ao Fundo Municipal de Sustentabilidade Ambiental e Urbanística, que tem então como missão duas: a execução das ações do plano, previstas no plano, e a compensação daqueles proprietários que não consigam atingir o seu direito à construção, a sua edificabilidade abstrata. Portanto, este plano, como percebem, tenta encerrar em si mesmo as próprias condições para a sua execução, porque este fundo serve para abrir praças, para construir jardins, para construir parques, para abrir ruas. Há uma outra matéria que é importante que todos os municípios, todos os cidadãos tenham consciência, não apenas os especialistas, que é a questão das pré-existências, vulgarmente designadas direitos adquiridos. O atual Plano Diretor Municipal, de 2006, no seu artigo 3º, reconhece a validade dos direitos adquiridos anteriores à aprovação do Plano Diretor Municipal, mas não estabeleceu um regime de caducidade. O que quer dizer que, excetuando aqueles direitos adquiridos que vêm de operações urbanísticas, portanto, de licenciamentos, de loteamentos, etc., cujo regime de caducidade vem expresso no REJUE, todos os outros direitos adquiridos, as hastas públicas com edificabilidade pré-definida, os acordos judiciais, as sentenças de tribunal, enfim, há um conjunto de circunstâncias que conferem direitos adquiridos, no atual Plano Diretor Municipal são eternos, enfim, eternos enquanto durar a vida do Plano Diretor Municipal. Pois bem, o plano que estamos a propor, a revisão do plano que estamos a propor, também reconhece no seu artigo 5º estas pré-existências, estes direitos adquiridos, mas estabelece um critério de caducidade, uma condição de caducidade.
se estes direitos adquiridos são válidos desde que seja iniciado o respectivo procedimento de gestão urbanística, de licenciamento, portanto, no prazo de 5 anos a contar da entrada em vigor do Plano Diretor Municipal. Findos esses 5 anos, o direito deixa de ser reconhecido pelo plano, o que quer dizer que as operações urbanísticas que se venham a desenvolver nesses territórios, nessas parcelas, se terão que conformar de forma absolutamente estrita com as prescrições do Plano Diretor Municipal. Isto também é válido para os tais DCCs, para os tais Direitos Concretos de Construção, que foram emitidos ao abrigo do mecanismo Simporto, que eu já referi, que permite majorar os índices de construção em 0.2 nas áreas que têm índice. Pois bem, este Plano Diretor Municipal continua a reconhecer a validade desses direitos concretos de construção, extingue o Simporto, portanto não continuamos a emitir DCCs, mas aqueles que foram emitidos continuam a ser válidos, também com prazo à vista, 5 anos. Estou quase a terminar, só dizer-vos que naturalmente, não é preciso dizer para uma plateia especializada, mas que o Plano Diretor Municipal é muito mais do que isto que estou aqui tentei sintetizar, é um conjunto articulado de peças desenhadas e de peças escritas. Elas estão todas disponíveis para descarga e consulta num site de que falarei já a seguir, porque a última parte desta apresentação diz respeito ao ponto de situação do processo de revisão do Plano Diretor Municipal e o enunciado de algumas datas-chave. Dizer-vos, portanto, que este plano já tem mais de 5 anos, este processo já tem mais de 5 anos, o processo começou em março de 2015. Os primeiros 3 anos foram dedicados, para além da montagem do sistema de informação geográfica, à elaboração e conclusão do processo de caracterização e diagnóstico. Esse processo terminou em maio de 2018, com a realização, com a elaboração de um conjunto de estudos de base e de relatórios de caracterização e diagnóstico do município, que no fundo fazem uma radiografia transversal, um conjunto de matérias que são preocupação para a organização do território e para o futuro da cidade. Todos estes relatórios, todos estes estudos de base estão também disponíveis para descarga e consulta. Nesse mesmo ano de 2018, mas no primeiro trimestre, se começou então a elaboração da proposta técnica do plano, que eu tentei sintetizar. Estes trabalhos técnicos tiveram o seu ano-chave em 2020. Nós tivemos a primeira reunião, portanto tivemos uma primeira versão, um draft, do plano pronta em março deste ano, que nos permitiu ter no início de março, no dia 2 de março, ainda presencialmente, a primeira reunião da Comissão de Acompanhamento do Plano, coordenada pela CCDRN, onde têm assento 31 entidades que têm tutelas específicas sobre o território municipal. Dessa reunião resultou um conjunto de concertação com as entidades que têm, tutelas específicas sobre o território. Apesar do Covid, eu aqui devo saudar o trabalho, bem, desde logo dos trabalhadores do município, que são absolutamente extraordinários, mas terei a oportunidade de falar deles mais tarde, mas da CCDRN, que foi inexcedível no acompanhamento deste plano, e que permitiu que, apesar da pandemia, no dia 31 de julho fizéssemos a segunda e derradeira reunião da Comissão de Acompanhamento, desta vez já de forma telemática, da qual resultou a emissão de um parecer positivo condicionado, sendo que essa condição diz respeito à necessidade de elaboração e aprovação prévia à aprovação do Plano Diretor Municipal, de um plano de defesa de floresta contra incêndios para o município do Porto. Que é, assim, qualquer coisa de bastante curioso, porque o município do Porto não tem floresta. Mas, em todo caso, a lei não isenta o município do Porto, tem mesmo que ter esse dito plano, e, portanto, estamos a elaborá-lo, já submetemos uma primeira versão no ICNF, com vista à sua aprovação, em momento prévio à aprovação do Plano Diretor Municipal. Depois deste parecer positivo, em julho, tivemos então, portanto, 2 meses para concluir a proposta técnica do plano, que é esta que está neste momento em discussão pública, de enviarmos esta proposta para o Executivo Municipal, onde foi votada e aprovado o início da discussão pública. A discussão pública é essa que começou no dia 19 de outubro e termina, como saberão, no próximo dia 7 de dezembro, da próxima quarta-feira a 8, 7 de dezembro. A discussão pública ocupou 35 dias úteis, ou vai ocupar 35 dias úteis, portanto 7 semanas, a que seguirá depois um período de ponderação e resposta no respectivo relatório de ponderação de todas as participações
que a Câmara Municipal já tenha recebido ou venha a receber até dia 7 de dezembro. A alteração das peças do plano em conformidade com aquelas participações que sejam acolhidas. A apresentação, então, de uma versão final do plano à reunião do Executivo para remissão à Assembleia Municipal, que é o órgão autárquico que tem a competência de o aprovar, a discussão do plano em Assembleia Municipal e a sua votação, e esperemos nós, naturalmente, a sua aprovação. Gostaríamos que acontecesse até final do primeiro trimestre de 2021. No que diz respeito à participação, este processo foi, por opção política, teve uma participação possibilitada desde o primeiro momento até ao último. Portanto, a Câmara Municipal foi muito para além da obrigatoriedade dos 15 dias de discussão pública iniciais e agora dos 30 dias de discussão pública finais, que são obrigatórios por lei, mantendo a participação aberta ao longo dos 5 anos do processo de revisão, com um microsite em que se iam disponibilizando as peças que iam terminando e com um endereço de e-mail específico para as sugestões, os comentários ou as reclamações no âmbito desse processo. Houve 3 momentos de debate, de diálogo direto com os cidadãos, em 2015, em 2016 e em 2018. Estamos agora a passar o 4º momento, que é o da discussão pública. Esta discussão pública, naturalmente, que está neste momento muito centrada em meios digitais. Enfim, ela, nos termos da lei, naturalmente que é permitida que seja feita fisicamente, tanto a consulta do pleno como a participação pública pode ser feita em papel. Nas juntas de freguesia estão disponíveis todos os elementos do pleno impressos, tal como está no gabinete do município, onde também se aceitam participações em papel, mas em todo caso, naturalmente, tendo em vista o período pandémico que estamos a viver, nós incentivamos veementemente que tanto a consulta do pleno quanto a participação pública seja feita a partir do site que foi criado para o efeito, no endereço www.pdm.cm-porto.pt. Este site está online desde o passado dia 29 de setembro. A participação é feita a partir daqueles botões que ali estão, participe na discussão pública, abre um formulário, é muito fácil de ser preenchido, podem anexar ficheiros, portanto é este o veículo preferencial e privilegiado de discussão do plano diretor municipal. Neste site existe ainda um apontador específico para um portal geográfico novo que criámos para visualização interativa, se quisermos, das cartas do plano, das cartas obrigatórias e das cartas que acompanham. É um site que me parece, um portal geográfico que me parece ser muito útil e muito ágil na sua navegação. É possível de se verem 4 cartas ao mesmo tempo ao mesmo local, por exemplo. Ele é acessível a partir, como disse, do tal pdm.cm-porto.pt ou diretamente a partir do endereço geopdm.cm-porto.pt. Criámos ainda, no espaço de conselho, porque estávamos a pensar fazer uma exposição física das opções do pleno antes do Covid, criámos um ponto de informação urbana, que é uma maquete, no fundo, interativa, se quisermos, onde se projetam todas as cartas do plano sobre o relevo da cidade. Parece-me ser uma ferramenta muito interessante. Infelizmente, a sua utilização está prejudicada, tendo em vista a pandemia que estamos a viver. Em todo caso, ela é consultável, é visitável, sob marcação, com limite de permanência no espaço e com limite de lotação deste espaço, mas os interessados podem, enfim, inscrever-se e visitar a maquete, que depois de aprovado o plano, ficará no espaço de conselho como ponto de informação urbana, onde se vão periodicamente atualizando as informações de índole geográfica do município. Não está aqui referido nesta apresentação, mas estamos a terminar um ciclo de debates públicos, de debates e de apresentações e sessões de esclarecimento relacionadas com o Plano Diretor Municipal, onde se inscreve já agora esta sessão, esta conversa que estamos a ter, para já é só um monólogo, ainda não iniciamos a conversa, com a Ordem dos Engenheiros, já estivemos na Ordem dos Arquitetos, já estivemos na ICOPNE, já estivemos na Semana da Reabilitação e já estivemos em 6 das 7 juntas de freguesia do município. A última destas sessões acontecerá na próxima quarta-feira, dia 2, na junta de freguesia, no auditório da junta de freguesia de Campanhã, com lotação limitada, naturalmente, mas todas estas reuniões são emitidas em streaming nos canais e nas redes sociais da Câmara Municipal, podendo ser acompanhadas por qualquer cidadão que esteja interessado e ficando, portanto, gravadas
para posterior visionamento de quem tem interesse em aprofundar a matéria. Termino, como disse, que ia referir, enaltecendo o trabalho que foi elaborado por mais de uma centena de técnicos municipais. Aqui estão 75 nomes. São 75 nomes de trabalhadores e de funcionários e de elementos da Câmara Municipal, a que somam 4 consultores externos e um conjunto de centros de estudo da Universidade do Porto, da Faculdade de Arquitetura, da Faculdade de Letras, da Faculdade de Ciência e da Faculdade de Engenharia. Isto foi uma pequena cidade de pessoas que fez um plano para a cidade. Foi um trabalho intenso, um trabalho extenso, um trabalho intensivo, um trabalho o mais abrangente que conseguimos, mas acho que a sua densidade justifica a quantidade de pessoas que nele trabalharam e o tempo que levou a fazer. Efetivamente, só não percebo porque é que os planos de diretores municipais demoram tanto tempo a serem feitos quem nunca fez um plano de diretor municipal. E pronto, era esta a apresentação. Desculpem-me se eu tomei muito tempo, mas efetivamente é muita informação e era importante que ela passasse da forma mais rigorosa possível. Muito obrigado, vereador Pedro Baganha, pela forma como conseguiu condensar a informação toda numa apresentação que, apesar de longa, foi curta para a informação que tinha para partilhar connosco. Temos já cerca de 5 ou 6... contributos, e alguns deles são questões que estão a chegar mais, e que aproveitaremos os próximos 40 minutos para trocarmos estas impressões. Eu vou ler as questões e os comentários que nos estão a fazer chegar pelo bate-papo. Vou juntar 2 a 2 para que a resposta do vereador possa ser mais rápida e mais concisa, e para não estarmos e reduzirmos o número de interações. A maior parte dos comentários são da colega Maria Teresa Teles, que eu vou ler os primeiros 2. Que os canais correspondentes às propostas de eixos urbanos estruturantes ou complementares deviam ter associado um perfil que assegurasse a arborização dos passeios e a otimização das bacias de retenção. O segundo contributo é: o PDM do Porto devia assumir a introdução de restrições ao tráfego de pesados e de mercadorias no atravessamento norte-sul do país. Trata-se de uma mera postura municipal, mas para a tornar viável é necessário fechar a via de cintura externa, ligando a A4 à A43, desde a elaboração do projeto AVCI, que esta gera a segunda fase das circulares do Porto. A antiga JAI inverteu a sua ordem de execução a pôr a VCI por ser o caminho mais curto. Passados mais de 30 anos, o fecho da via de circulação exterior ainda não está concluído e o Porto e a sua população continuam a sofrer de consequências do seu território urbano a ser atravessado por uma única autoestrada de ligação norte-sul do país não portajada. Pedro Baganha, quer já comentar estes 2 comentários? Quero, porque a resposta é mais ou menos simples. Estando eu em total acordo com a sugestão da senhora engenheira, com as sugestões da senhora engenheira, tenho que referir que se tratam de matérias que não são da escala ou não são da escala do plano diretor municipal ou não são do seu âmbito. No que diz respeito à escala, eu posso vos dizer que dentro de casa nós fizemos, para alguns desses espaços de canal, alguns ensaios de perfil típico ou tipo a adotar, mas foi propositada a sua não inclusão no plano diretor municipal, porque efetivamente aí estamos a falar da escala de projeto, não estamos a falar da escala de plano. O que o plano garante, porque é que nós fizemos esses estudos? Para garantir que era viável uma certa ideia de planeamento, mas não é claramente a escala 1-10.000, e essa é a escala de um plano diretor municipal, não nos podemos esquecer, que se desenha o perfil em concreto, mesmo considerando perfis tipo. Essa é claramente matéria de projeto e de um plano setorial específico de arborização dos espaços de canal, de arborização do espaço público. É nessa sede que esses perfis vão surgir. Portanto, o que se garantiu com este plano de ato municipal é a viabilidade da arborização de determinados espaços de canal. E é aí que deve parar o âmbito, e aí que para o âmbito do plano diretor municipal. Tal como a questão da restrição ao tráfego da VCI a pesados.
ela, não sendo aquilo que a senhora engenheira disse, não é uma postura municipal, porque a BCI não é do município, é da rede nacional, pertence à IP, aliás, até pertence ao IMT, está aí concessionada à IP, não é território onde o município mande, vamos dizer assim, mas se o fosse, seria precisamente com uma postura municipal que seria interditado ou condicionado o trânsito do modo A, B ou C, ou da tipologia de veículos A, B ou C. Ou seja, é precisamente por dizer respeito a uma matéria cuja decisão compete a uma mera postura municipal que não cabe no âmbito de um plano diretor municipal. Porque o plano diretor municipal é a lei magna, é aquilo que fica escrito na pedra durante 10 anos. É aquilo que é tendencialmente imutável ao longo de 10 anos. Nós sabemos que não é, que há um período intermédio de alteração e até para correção de erros materiais que os planos sempre encerram, mas em todo o caso é uma peça com uma inércia e com uma perenidade que não é compaginável com estas matérias da gestão de fluxos de trânsito que são conjunturais. Hoje podem fazer sentido ser de uma forma, daqui a um ano podem ser alteradas. E, portanto, essas matérias não cabem no âmbito do plano diretor municipal. Agora, que eu concordo em absoluto com essa visão estratégica, concordo, aliás, não sou eu, é o Executivo, o próprio Presidente da Câmara, publicamente já referiu que tem a ambição de poder vir a convencer a bondade do condicionamento do trânsito de pesados junto da tutela, mas é junto da tutela. Todos estamos de acordo com essa necessidade. O colega Rui Ávila coloca a questão que a abordagem periculativa tem aplicação em que tipo de operações e em que territórios. Chegou também uma questão do colega Paulo Ribeirinho Soares, que no PDM em vigor estão previstas manchas com destino a equipamentos com uma capacidade construtiva que resulta da aplicação dos regulamentos em vigor e da morfologia e do tipo morfológico. Era isso, vamos por partes então, senão eu perco-me e respondo já ao Rui Ávila. Então respondemos primeiro ao Rui Ávila. Pronto, é muito simples, a abordagem periculativa aplica-se a todo o território municipal em todas as operações urbanísticas. Portanto, é uma novidade deste plano, passa a existir uma periculação de cidade. Na realidade, como eu tentei descrever, não é uma periculação de cidade, é uma periculação para cada unidade territorial da cidade, que são três, mas aplica-se a todas as operações urbanísticas. Se está a perguntar, eu suponho que a minha adjunta me está a acompanhar nesta reunião. Peço-lhe para vir aqui à sala, porque eu quero que a dúvida que eu tenho é se no caso das ampliações de área bruta de construção, se conta o somatório da área bruta de construção, não, é apenas aquilo que é ampliado. Portanto, se a pergunta do engenheiro Rui Ávila diz respeito a, eu tenho uma pré-existência, vou ampliar estes metros quadrados, quais são os metros quadrados da área de edificação que contam para o cálculo da periculação, são os que se ampliam. Agora, é para toda a cidade e para todas as operações urbanísticas. E para todos os usos. E para todos os usos. Passamos então à questão seguinte, por isso aquilo que o engenheiro Paulo Ribeirinho Soares colocava... Ah, peço desculpa, está um complemento. Os equipamentos estão excluídos do sistema aplicativo, apenas os equipamentos. Equipamentos, portanto, mais vocacionados para o setor público e não privado. Equipamentos de interesse público, sim. Podem ser privados, um hospital privado é um equipamento, mas um equipamento. Sim. Vamos usos entrar. De interesse público. A questão do engenheiro Paulo Ribeirinho Soares, eu vou retomá-la do início. No PDM em vigor estão previstas manchas com destino de equipamentos com uma capacidade construtiva que resulta da aplicação dos regulamentos em vigor e da morfologia e do tipo morfológico. Na proposta que está em apreciação foram alterados alguns desses destinos de equipamentos para habitação e do tipo unifamiliar. Esta situação reduz significativamente a capacidade construtiva e por isso a viabilidade económica desses espaços que foram sujeitos a essas alterações. Por outro lado, alguns desses espaços tiveram já apreciação positiva pela Câmara Municipal do Porto de uma capacidade construtiva que agora é fortemente reduzida. E feito o enquadramento, a questão é se é possível recuperar esta capacidade construtiva anteriormente prevista, mas em vez de ser como habitação unifamiliar, para transformar-se em habitação coletiva. Não, a resposta à pergunta objetivamente é não. Porque, vamos lá ver, as áreas de equipamento correspondem a áreas onde não há um critério de edificabilidade que não seja a correta inserção arquitetónica e urbanística conjugado com critérios de impermeabilização do solo. Ou seja, é, como estamos a falar de usos de interesse público, vamos simplificar, a edificabilidade está a responder a uma necessidade social, vamos dizer assim.
Ou seja, é muito, são classes de solo, são classificações de solo muito restritivas ao nível dos usos, mas mais permissivas ao nível das edificabilidades. As áreas de com outras classificações de solo que não equipamentos ou infraestruturas têm o oposto. São muito permissivas ao nível dos usos. Eu posso lá pôr qualquer uso, um uso comercial, um uso habitacional, serviços, etc. Até um equipamento lá posso construir. E por isso são mais restritivas ao nível das edificabilidades. Não se pode querer, é o melhor dos dois mundos. Ter as edificabilidades destinadas a equipamentos e ter os usos destinados a áreas de não equipamento. Isso não é possível. No entanto, se determinada operação urbanística já está aprovada como equipamento em momento anterior à aprovação do plano, em momento anterior à discussão pública que estamos a viver, isso configura um direito adquirido. Se há uma aprovação da arquitetura, ou um PIP, ou um loteamento, ou o que seja, para um equipamento aprovado e de repente essa área deixa de ser equipamento e passa a ser outra qualquer, naturalmente que isso é um direito adquirido. Mas se muda o uso de equipamento para outros, então tem que se conformar com a limitação à sua edificabilidade. Eu não sei se fui claro, mas acho que fui. Sim, vamos lá ver. Uma área de equipamento é uma reserva de solo. É, se quisermos, uma restrição à liberdade do seu proprietário em construir o que lá quer. Numa área de equipamento não se permite construir um edifício de habitação. Está proibido, não se pode. São áreas reservadas, cujo solo é reservado para programas de interesse público. Portanto, é uma interferência, se quisermos, até no direito privado. A Câmara Municipal só qualificou como equipamento aquelas áreas para onde tem a certeza que quer construir, ou que já existem, ou que quer construir um equipamento, ou que há a perspectiva de algum agente urbano vir a construir um equipamento de interesse público. Se não existir essa expectativa, a Câmara Municipal qualificou essas zonas como, genericamente, de edificação genérica, vamos dizer assim, onde qualquer uso é permitido. E neste caso concreto estará definido na proposta para habitação unifamiliar. Em todo o caso, é para isso que serve também a discussão pública. É para as reclamações que determinados proprietários ou interessados ou quem seja entendam manifestar relativamente a alterações de classificação de solo. Vamos passar para mais dois comentários da Mas colega. Agora, desculpe só terminar o seguinte. É que dá-se esta circunstância. Imaginemos que a Câmara Municipal pinta determinado ou classifica determinado terreno como de equipamento. O que o proprietário desse terreno, e imaginemos que o proprietário desse terreno tem a legítima expectativa de construir habitação nesse terreno. Esse proprietário vem bater à porta da Câmara Municipal e diz: meus caros senhores, vocês não me deixam construir habitação, como o meu vizinho aqui do lado, porque classificaram o meu terreno como de equipamento. Então agora façam favor, expropriam-me e constroem vocês o equipamento. Ora, é precisamente por isso que a Câmara Municipal só inscreveu como área de equipamento aquelas em que tem a certeza que são absolutamente necessários os equipamentos de interesse público. A questão aqui era o contrário. Estava, a data de hoje é equipamento e na nova... É o que eu estou a dizer. Se ela deixou de ser equipamento, quer dizer que a Câmara Municipal não antecipa a necessidade de construção de um equipamento público nesse terreno. Porque se a Câmara Municipal só manteve essas classes de solo na circunstância do equipamento ser pré-existente e se manter, ou na circunstância da Câmara Municipal antever a necessidade de construção de um equipamento público. Avançamos então para mais dois comentários e questões da colega Maria Teresa Teles. Para reduzir a penetração de viaturas ligeiras particulares na direção do centro do Porto e seu estacionamento, aí é essencial conferir tratamento prioritário aos transportes coletivos, de facto. Para além das interfaces intermodais já previstas, polo do IPO Hospital de São João em Campanhã, deveriam criar-se espaços park and ride, nomeadamente junto ou mesmo por baixo dos nós da VCI, onde seriam deixadas as viaturas de particulares e ocorreria a transferência modal das pessoas em plataformas estrategicamente localizadas no park and ride. Para transportes público rápidos, ligação às várias zonas de destino. Um que pode avançar de imediato seria localizado num espaço afeto ao parque de estacionamento do estádio universitário, basta fazer cabos e organizar o espaço como um park and ride, como vantagem de servir o polo universitário do Campo Alegre.
E o segundo comentário é que todos os poços de bombagem para rebaixamento permanente do nível freático que integram construções para edifícios no Porto deveriam ser obrigatoriamente sujeitos a parecer vinculativo da Autoridade Hidrográfica do Norte, APA, pelo impacto que tem, quer a nível ambiental, quer na estabilidade dos solos e edificado envolvente. São estes os dois comentários, Pedro Baganha. Pronto, relativamente aos parques anuais, eu não terei sido tão explícito quanto gostaria, porque aqueles parques dissuasores que eu descrevi na carta de transporte coletivo é exatamente essa estratégia. É, junto dos grandes corredores de transporte coletivo, a construção de um conjunto de parques dissuasores, nós chamamos de parques dissuasores, mas efetivamente a função é essa, é park and ride, em que o que se pretende é a transferência modal do transporte automóvel privado para o modo de transporte coletivo. Eles localizam-se sempre nas imediações destas radiais de transporte coletivo que estão propostas na carta dos transportes coletivos. No que diz respeito à zona de Campo Alegre, nós, a zona que identificámos como potencialmente interessante, como uma oportunidade para a construção destes parques, não é tanto onde a sua engenheira o identificou, mas mais no atual parque de estacionamento da Rua de Campo Alegre, que porventura será revolucionado se e quando houver a segunda linha para Gaia. Mas, em todo caso, essa será uma localização interessante para localizar um desses parques, mas há um conjunto deles, que são as tais circunferências azuis mais pequeninas, que estão disseminadas pelo território do município na Carta de Transportes Coletivos. Quanto ao parecer da entidade supramunicipal relativamente a esses postos de bombagem, essa não é matéria que compita ao Plano Diretor Municipal ou ao Regulamento Municipal de determinar a necessidade dessa consulta. Essa é claramente uma daquelas matérias que é de legislação de âmbito nacional e supramunicipal. Estando, mais uma vez, de acordo, isto não quer dizer que eu esteja em desacordo com a ideia. Havendo permissão do município, nós, quando divulgarmos a gravação desta sessão nos nossos canais de comunicação, divulgamos também a apresentação, se nos fizerem chegar, para uma consulta mais pedida. Vamos a mais duas questões que me parece que são de fácil e rápida resposta, que a primeira do colega André Leite: se vão ser mantidas as jarus existentes e se estão previstas novas jarus, onde é que serão? E o colega Carlos Cardoso comenta que na parte em que falou da qualificação dos solos e dos índices de construção, que se ouviu mal a intervenção, se o seu vereador podia repetir, mesmo sumariamente, os índices base e máximos do solo e em que circunstâncias o plano propõe a aplicação de índices majorados em mais 0,2. E eu complemento esta questão com uma questão genérica: se esta proposta de PDM, na visão do município, é expansiva ou restritiva na capacidade construtiva no geral? A resposta rápida a essa última pergunta é expansiva. Este plano prevê mais construção do que o plano que nos precede. Eu, se calhar, então, vamos lá ver. Relativamente às ARUs, não é matéria de plano diretor municipal, mas uma vez que eu sou o vereador, tenho a competência na determinação da política de reabilitação urbana do município, neste momento, posso dizer que a ideia do município, a nossa vontade, é a manutenção das ARUs que temos. Dessas ARUs, apenas 3 têm ARUs aprovadas, o que quer dizer que nós temos 10 ARUs limitadas. Dessas 10 têm operação aprovada, sendo que 7 não têm essa operação aprovada, quer dizer que no próximo ano vão caducar. Nós vamos redelimitá-las tal como estão limitadas hoje, portanto vai haver uma continuidade no seu número e na sua geografia. Tirando acertos pontuais, por exemplo, se me lembrar de Lorde do Ouro, onde já identificámos 2 lapsos da Câmara Municipal, que podia ter incluído determinados imóveis dentro da ARU e não incluiu, e portanto esses pequenos acertos de detalhe acontecerão. Mas a resposta rápida é a manutenção, genericamente, das ARUs pré-existentes. No que diz respeito então aos índices de construção, eu, se calhar, então volto a partilhar o mapa, que é mais fácil de se perceber. Suponho que já o estão a ver.
Resumidamente, três critérios para a determinação da edificabilidade: critérios morfológicos e tipomorfológicos, onde não há índice de construção, é a forma do que se constrói que determina se pode ser ou não construído. São estas áreas que estamos aqui a ver: área histórica, a zona, a frente urbana tipo 1, frente urbana tipo 2 e habitação de tipo moradia. Aqui não há índice, aqui o que existe é critérios morfológicos e tipomorfológicos para a determinação das edificabilidades. As zonas onde o índice de construção se aplica são estas que estamos aqui a ver. São três categorias de solo: as áreas de blocos de implantação livre, a amarelo, onde o índice típico proposto é 1.0, as áreas de atividade económica de tipo 1, que são as vermelhas com o índice de construção de 1.8, e as áreas de atividade económica de tipo 2, ou lilases, cor-de-rosa, neste catorama, cujo índice proposto é 1.4. As majorações de índice aplicam-se em três circunstâncias: na mobilização dos créditos emitidos ao abrigo do Simporto, nos tais DCCs, ou na construção de 25% da área de edificação destinada à habitação acessível, ou na construção de habitação social, salvo erro, 50% de, ou 75% da área bruta de edificação destinada à habitação social. Nesta circunstância, numa destas circunstâncias, mobilizando uma destas circunstâncias, o índice de construção será majorado em 0.2 nas zonas amarelas e lilases. Ou seja, nas zonas amarelas o índice passa de 1 para 1.2 e nas zonas lilases de 1.4 para 1.6. O que é que distingue estas três zonas é que as zonas amarelas destinam-se, enfim, a habitação, o comércio ou serviços. As zonas vermelhas ou áreas de atividade económica tipo 1 destinam-se exclusivamente a comércio e serviços, e as zonas cor-de-rosa ou lilases, se quisermos, destinam-se a zonas mistas, 40% habitação, 60% serviços. Podemos avançar? A colega Maria Teresa Teles faz mais um comentário, mas a penetração no perímetro urbano pode ser restringida por postura municipal, nomeadamente em autoestradas nacionais. Vêm-se essas placas à entrada de todas as cidades em toda a Europa, para não dizer do mundo. E o que eu queria era que essa possibilidade ficasse anunciada no PDM, para que os instrumentos de planeamento territorial com que o PDM tem de ser articulado assumam consequências e promovam estudos e projetos necessários. O colega José Fernando Correia faz um comentário que o Parque Android de curta distância não funciona, e temos aqui mais uma questão do colega Francisco Moura. Fiquei com dúvidas relativas à obrigatoriedade ou não de contemplar lugares de garagem nos projetos de edificação para habitação no centro da cidade. Pronto, relativamente à senhora engenheira, eu lamento contrariar. Não é verdade, nós não temos qualquer poder de restringir o trânsito na BCI, não é território municipal. E posso dar um exemplo. Foi alterada o limite máximo de velocidade pelo IMT ou pela IP, sem nós sabermos. De repente passou a ser, nós, município, de repente passou a ser 80 km por hora a velocidade máxima e não 90. Portanto, não, peço desculpa, mas não compete ao município determinar neste momento, no enquadramento atual, a limitação do tráfego na via de circulação interna. Aliás, basta ver a sucessão de notícias acerca desse assunto, com a reclamação por parte do Presidente da Câmara, exigindo precisamente da tutela que permita ao município definir que trânsito é que entra dentro da cidade do Porto. Ora, isso é o que nós queremos, é que possamos ter esse poder, não o temos neste momento. Mas mesmo que o tivéssemos, eu reitero que não é a matéria, do meu ponto de vista, que deva ser inscrita no Plano Diretor Municipal. Eu lembro que o problema, enfim, não será o caso do problema do trânsito, que apesar de tudo é um problema estrutural do município do Porto. Mas temos que ter algum cuidado, sempre que fazemos uma peça de planeamento, de inscrever nessa peça de planeamento aquelas certezas absolutas, se é possível ter certezas absolutas, acerca da condição urbana. Eu dou um exemplo em concreto. Em 2006, se nós formos ler o regulamento do Plano Diretor Municipal, não há uma linha sobre o turismo. Portanto, em 2006, há 14 anos atrás, que não foi assim há tanto tempo para a vida da cidade, o turismo não era um fator urbano, não existia esse problema. O problema à data era a falta de investimento de reabilitação no centro da cidade. Portanto, vejam o quanto a cidade mudou em 14 anos. É preciso ter algum cuidado e ter alguma humildade a perceber que eu não sei, em rigor, em que estágio urbano é que a cidade do Porto vai estar em 2036, que será porventura o ano da aprovação do plano do diretor municipal seguinte.
Portanto, do meu ponto de vista, não é matéria que deva ser inscrita no planejamento municipal, e acresce que não temos efetivamente competências relativamente a esse território. Relativamente aos parques anuais, pois, eu sei que quanto mais longe eles estejam do centro da cidade, melhor funcionam. Todos sabemos. O problema é que eu não estou a fazer o plano diretor intermunicipal, estou a fazer o plano diretor municipal. E estão mais afastados que nós conseguimos dentro do território municipal do Porto. Que achamos interessante ter parques dissuasores, por isso é que não lhes chamamos park and ride. Parques dissuasores de estacionamento em zonas à volta do miolo central para dissuadir, passo o pleonasmo, a entrada de automóveis no centro histórico e na Baixa, achamos. Agora, também sabemos que os park and rides deviam existir, era em Matosinhos, na Maia, em Gondomar e em Gaia. Eu disse isso na minha apresentação. Vamos avançar o jogo. Mas, Pedro Bueno, não respondeu a esta questão dos lugares de garagem nos projetos de habitação do centro da cidade. E parece muito importante. Continua a possibilidade de serem isentados, parcial ou totalmente, se onerarem ou se impossibilitarem a reabilitação de edificados. E essa é a pergunta, esse mecanismo existe de flexibilização das dotações de estacionamento nas operações de reabilitação urbana, nas operações que reabilitam edificados. Colega Ivo Rosa, a estar prevista qual é a política de ordenamento idealizada para o crescimento de equipamentos hoteleiros e os alojamentos destinados ao turismo, sobretudo na zona histórica, que se tem vindo a verificar face ao crescente certificar desta zona dos seus habitantes nativos? Ainda em consonância com esta questão, está equacionado neste PDM o problema social da crescente criação de alojamentos tipologias T0 e T1, de áreas habitacionais extremamente baixas, sobretudo na zona histórica, em detrimento de tipologias superiores, segmentando-se assim a cidade nesta zona para um mercado que não é o de habitação familiar, descaracterizando-se a própria história da cidade do Porto e de onde os portuenses e suas famílias tinham na Baixa um lugar central. Outra questão, antes de mais, parabéns pela apresentação e pela objetividade do trabalho. A minha questão prende-se com o controle dos lugares de estacionamento, que sabe crucial quanto à mudança dos paradigmas de mobilidade. Sendo o PDM uma ferramenta estruturante de médio e longo prazo, não será muito restritivo, de pouco efeito, que as áreas de estacionamento se restringam ao tipo de utilização não residencial e às áreas de influência das estações de metro? E antes de seguirmos para as outras questões, deixo... Pronto, relativamente ao estacionamento, eu devo dizer o seguinte. Nós sabemos para onde é que queremos ir. E acho que o plano diretor municipal aponta claramente qual é o caminho que a cidade deve seguir. Mas também temos a noção muito, muito concreta e pragmática, se quisermos, de que a alteração de paradigma da mobilidade, primeiro, não se faz de um dia para o outro e, segundo, não se faz contra os cidadãos. É que não se faz mesmo. Senão há uma reação tão negativa que andamos para trás 20 anos. Portanto, há aqui um caminho a ser feito entre a decisão política, se quisermos, e a vontade da genérica dos cidadãos. Porque eu devo dizer o seguinte, até falando a título pessoal, eu estou a propor à cidade este plano, ou nós estamos a propor à cidade este plano, e eu, politicamente, estou a propô-lo à Câmara Municipal. Este plano advoga a densificação da estrutura ciclável do município. Portanto, eu defendo que deve haver uma alteração modal em detrimento do automóvel. Mas não deixo de me irritar, pessoalmente, quando a ciclovia A, B ou C me prejudica atualmente as minhas condições de circulação na cidade. Portanto, a condição urbana é feita de contradições. É mesmo assim. Agora, há uma cultura que tem que ser criada. Tem que ser criada com os cidadãos. Numa cidade tão consolidada e com as características morfológicas da cidade do Porto, será inexorável o movimento de abandono progressivo do transporte individual. Tem que acontecer. Mas tem que acontecer, o cidadão tem que perceber a vantagem nesta... Isto não é à bruta que se faz, resumindo e concluindo. E, portanto, não temos a expectativa que daqui a 10 anos as famílias portuguesas e portuenses de repente deixem de ter automóveis. Os automóveis não evaporam, eles continuam. E até têm uma longevidade paralela à vida deste plano. O que quer dizer que achamos que era mais prudente que esta limitação da dotação de estacionamento obrigatória acontecesse para aquelas funções não residenciais. Porque senão o que aconteceria na prática era
o estacionamento dos automóveis que as famílias têm e vão continuar a ter durante alguns anos valentes no espaço público. E, portanto, seria pior a emenda que o soneto. Eu dou o exemplo do que aconteceu em Hamburgo, por exemplo, em que se reduziu um determinado rácio de 1.0 para 0.4 lugares de estacionamento por fogo obrigatório, e eles rapidamente, em 3 anos ou 4, tiveram que inverter esta política e regressar ao índice 1, porque aconteceu foi que as famílias não venderam os seus automóveis, pelo contrário, começaram a estacionar os seus automóveis em vez de terem garagens novas no espaço público. Portanto, é preciso ter alguma cautela, porque nós estamos a falar, de facto, de um petroleiro, estamos a falar de uma matéria com uma inércia muito grande. Uma decisão que hoje tome vai surtir efeito daqui a 4 anos. E, portanto, é preciso ter refriar algum ímpeto de fazermos curvas muito apertadas, se passa a metáfora. Relativamente à questão da monofuncionalidade, relativamente ao uso hoteleiro, não há qualquer postura inscrita neste plano diretor municipal relativamente à limitação ou não de novas unidades hoteleiras no centro da cidade. O que há é o reconhecimento de uma excessiva monofunção no território central, é reconhecido como um problema, e esse problema lá está, olha, é um problema que não existia há 10 anos atrás, por isso é que é preciso ter algum cuidado com as prescrições que se põem nos planos diretores municipais. Esse problema existe hoje, mais do que do despovoamento, nós estamos a falar de um território que já estava em larga medida despovoado, o que nos preocupa é o abandono da função residencial em detrimento de outras, e por isso é que criámos e que estamos a propor instrumentos como o zonamento inclusivo, que obrigam à construção de habitação no centro da cidade, na Baixa e no centro medieval. No que diz respeito às tipologias de fogos, esta é uma das matérias que já foi abordada ao abrigo do atual plano diretor municipal. Em determinada altura, nós começamos a perceber o excessivo fracionamento de unidades habitacionais pré-existentes em fogos com áreas diminutas. Na realidade, não eram fogos, eram quartos. Uma unidade habitacional com 20 metros quadrados não é um fogo, é um quarto. Acompanho completamente essa preocupação e esse raciocínio. Como é que nós conseguimos dar a volta ao texto? Perdoem-me a simplicidade do discurso. Uma vez que o atual plano diretor municipal está em vigor, não tem nenhuma ferramenta específica relativamente ao número, à área dos fogos, e ainda para mais, criou-se a tempestade perfeita com o regime de exceção criado para a reabilitação urbana, que permitiu a constituição de unidades habitacionais inferiores aos mínimos legais exigidos pelo regime. O que a Câmara Municipal fez foi uma coisa muito simples. E parece-me engenhosa, mas simples. Quem não tem cão, caça com gato. O plano diretor municipal tem nas suas posturas destinadas ao estacionamento a obrigatoriedade de fornecimento de um lugar de estacionamento por cada unidade de habitação até 100 metros quadrados. Acho que é essa a regra atual. Permitindo-se à Câmara Municipal, ou dando-se à Câmara Municipal a prerrogativa de poder isentar esta dotação obrigatória no caso de reabilitação urbana ou o que seja. Mas esta isenção não é automática, é discricionária da Câmara Municipal. Então, a resolução do problema do excessivo fracionamento das unidades habitacionais em unidades, em micro-unidades que não são habitações, foi o seguinte, foi dizer, qualquer fogo, qualquer operação urbanística que constitua fogos com área inferior a 53 metros quadrados, porquê 53 metros quadrados? Porque a área mínima de um T1 no Regeu, está obrigada à dotação, não se fará a isenção da dotação de estacionamento. Ora, como em todas estas operações, é impossível, fisicamente, o promotor dar-me um lugar de estacionamento por cada fogo, na prática eu estava a proibir, não proibindo, fogos com menos de 53 metros quadrados. E posso-vos dizer que este mecanismo funcionou. Esta regra foi instituída em 2018, e se nós olharmos para o número de licenças de construção emitidas entre 2018 e 2019, houve uma quebra, precisamente e apenas, nos T0. Portanto, funcionou, e são mecanismos deste género, mais flexíveis, permitem ir adaptando a gestão urbanística ao longo da vida útil de um plano, que nós pretendemos continuar a mobilizar. Obrigado. Eu vou, tanto já aproximar já da hora objetivo de conclusão, eu vou juntar agora três questões. A primeira delas, julgo que não ficará dentro do âmbito do plano diretor municipal, mas pode ter sido prevista alguma coisa no mecanismo de financiamento. E incentivos fiscais para as empresas sediadas no Porto. Existe alguma política para manter estes postos de trabalho, derrama, o imposto de derrama em sede de IRC?
colega Teresa Teles, novamente, diz que se vamos dar prioridade aos transportes públicos, a sério, a procura de estacionamento no centro, nomeadamente centros históricos, a EPISAP, deveria diminuir, libertando espaço para os resistentes. Para os residentes, o colega Fernando Correia diz que tem de ser construída a VCI municipal, a VCI atual está com um nível de serviço baixo e a cidade não pode gerir o seu tráfego. Não percebi. Tem de ser construída a VCI municipal. A VCI atual está com um nível de serviço baixo e a cidade não pode gerir o seu tráfego. E a última questão, o colega Rui Ávila diz que onde é que se podem descarregar os estudos urbanísticos de base, ainda incluo aqui mais um comentário da Teresa Teles, que a prioridade deve ser retirar as viaturas privadas da rua que está de acordo. Completamente. Resposta mais fácil é essa, sim, estou de acordo. A segunda resposta mais fácil é onde é que se podem descarregar as peças do plano, todas, não só os estudos, no site que eu referi. Tem lá um separador específico que descarrega as peças do plano, ou qualquer coisa assim. Todos os documentos do plano e todos os estudos preparatórios do plano estão disponíveis para descarga nesse site. E, finalmente, relativamente aos incentivos municipais à derrama, não é matéria de PDM, não há qualquer postura no PDM relativamente a essa questão. Já agora aproveito, estão a falar da circunstância conjuntural de crise económica decorrente da crise sanitária que estamos a viver. Há um conjunto de benefícios e de incentivos que o município pôs em prática. Há um microsite específico. Eu aí, correndo o risco de estar enganado, acho que é covid19.cm.pt, mas se não for, uma pesquisa simples chegará a esse microsite, onde está permanentemente atualizado, estão permanentemente atualizados todos os mecanismos de incentivo ou de mitigação da crise económica que estamos a viver, de que realço um, porque depende em particular do pelouro que tutelo, que é o REURB, o Regime Especial de Gestão Urbanística, que é um regime que foi instituído transitório, especial e transitório, foi instituído no verão deste ano, em junho, salvo erro, que é fácil de descrever, é 50% do tempo, 50% das taxas, ou seja, todas as operações urbanísticas de que resulte um título de construção, que esse título seja levantado e que termine a sua construção no prazo de 2 anos, têm direito a um abatimento de 50% nas taxas, na TMI, na taxa municipal de infraestruturas, sendo que aqueles investimentos que sejam sinalizados, que sejam estratégicos, ou seja, que tenham uma estimativa de investimento superior a 1 milhão de euros e que sejam sinalizados especificamente pelo requerente, em e-mail endereçado à Câmara Municipal, tem ainda o benefício de um tempo de tramitação que tendencialmente será metade daquela que legalmente estamos obrigados na Câmara Municipal. Vamos então para a última questão, de que eu acrescentarei duas pessoais e depois avançaremos para a conclusão da sessão. Gostaria de saber se o colega Daniel Oliveira gostaria de saber se é execuível a ligação entre as ruas Manuel Pinto Azevedo e Engenheiro Freire Dias, uma vez que está prevista no PDM duas ligações e agora apenas uma, da zona empresarial do Porto. Essa questão está ligada com o aumento exponencial da construção nesta zona e a necessidade de melhorar o escoamento entre as vias de ligação da estação do metro à rua Manuel Pinto de Azevedo, e congratula os parabéns pela apresentação, bem como o colega Fernando Correia, que também dá os parabéns. Tinha começado por aí. Diga. Eu estou a ler às isso, como foi escrito. Estou a brincar. Já estamos a chegar ao final, por isso é que estou a brincar. Mas reitero também os parabéns. E aliás, o período. Não, eu estou mesmo a brincar. Resposta, disse logo que apesar, e atrevo-me agora a usar uma expressão solista, conseguiu meter o recio na petesga na sua apresentação. Por isso as minhas questões eram, o que é que o PDM, ou compreendo que ainda esteja em fase de regulamento e que será um regulamento paralelo, o que é que quem te vê que seja considerado habitação acessível? Quais são esses critérios? E notou-se aqui um ponto comum nas perguntas e respostas, nestas trocas de impressões, que na dificuldade de se cruzar um plano diretor municipal com a periferia, onde ele se insere. E no caso da cidade do Porto, isto acaba por ser crítico, porque há aqui uma área metropolitana que devia ser pensada e que devia ser organizada, e termino com esta questão, que admito que seja difícil, mas que é estratégica.
como é que esta nova proposta de PDM se interliga com a área metropolitana do Porto e com os municípios que estão confrontantes com o município do Porto? Pronto, então eu começo se calhar pelas mais fáceis e depois termino com essa. No que diz respeito à habitação acessível, é a tipificação que vem da lei, é aquela habitação que está no mercado de arrendamento com um preço de arrendamento 20% abaixo da mediana de mercado, que todos os trimestres ou pelo menos semestres é determinado pelo INE. É essa a definição de habitação acessível. Mas não vai ser aquela portaria do Iru de habitação a custos controlados? Não estou a falar de custos controlados, estou a falar de renda acessível. Sim, são os 20%. São os 20%. Entre nós, e que não há muita gente a ouvir-nos, que não funciona e que não resulta. Qual? A de habitação a custos controlados. Pois não, pronto, é baixo demais. Portanto, nós também temos aqui a ter a noção de que há uma equação económica que tem que acontecer, senão os fogos não são construídos. Pronto. Agora, estamos amarrados com o teto aos tais 20% abaixo da mediana de mercado. Em cada trimestre. Em cada trimestre o INE determina. Quanto à execuibilidade das ligações na zona industrial. Bem, houve efetivamente uma redução dessas ligações, porque muitas delas verificámos que ou não são de todo execuíveis, enfim, execuíveis são sempre, não é? São os engenheiros que dizem que tudo é possível, tem é que se pagar, não é? E, portanto, foi nesse equilíbrio que foram escolhidas e foram selecionadas aquelas que nos parecem absolutamente fundamentais serem mantidas, tendo deixado cair aquelas que nos pareceram demasiado onerosas. E, portanto, mais uma vez, eu invoco a obrigatoriedade de termos um plano de ação, um plano de execução e um plano de financiamento. E, portanto, se a Câmara Municipal não antevê que seja possível, no espaço, no tempo de vida útil deste plano, construir determinada ação, ou levar a cabo determinada ação, não a deve inscrever no plano. Foi isso que aconteceu nesta área da cidade. Finalmente, relativamente à coordenação metropolitana. Ora bem, vamos lá ver, isto não é um problema, é uma condição, e é uma condição de partida. Eu reconheço que há um conjunto de problemas urbanos e urbanísticos que não têm resolução à escala estrita do concelho. A mobilidade é a mais evidente, mas a habitação é outra dela, por exemplo. Agora, essa é uma condição de partida. Eu não tenho um mandato intermunicipal, tenho um mandato municipal, sou vereador da Câmara Municipal do Porto, o executivo é o executivo da Câmara Municipal do Porto e o mandato é para fazer o plano diretor municipal. Quer isto dizer que não tem que haver articulação com os municípios vizinhos? Obviamente que não. E houve. Posso dizer, por exemplo, que no pensamento que temos expresso no relatório do plano e na carta e como diagrama lateral da carta de transportes coletivos para a expansão da rede de metro futura, foram tidas em conta, por exemplo, ambições específicas do Conselho de Gondomar. Por exemplo, a localização das pontes, por exemplo, também é outra das matérias que tem que ser coordenada. Já houve alturas em que as pontes não batiam certo. O PDM do Porto e o PDM de Gaia desenhavam pontes em sítios distintos. Portanto, quer dizer, não estamos nesse grau de descoordenação. Não estamos no grau de integração que, porventura, mereceriam algumas das matérias territoriais nesta cidade alargada. Já agora, dizer-vos uma coisa. Esta ideia da densificação da cidade, até a determinado nível, estratégica, radica numa ideia mais vasta, se quisermos, para esta cidade alargada, e que se funda muito nos objetivos de sustentabilidade das Nações Unidas e, já agora, nos objetivos do Ministério do Ambiente e da Transição Energética, que é, a contenção dos perímetros urbanos, esta noção de que num país que está a passar um inverno demográfico não faz sentido a expansão destes territórios urbanizados, pelo contrário, faz sentido a sua retração, a contenção destes perímetros, pela densificação da cidade interior, pelo infilling. O que é que isso quer dizer para um município como o Porto? Quer dizer densificar toda a cidade, porque a cidade é o centro desta cidade alargada. O que é que isto quererá dizer para os municípios que são nossos vizinhos? A contenção dos seus perímetros urbanos. Foi isso, por exemplo, que Matosinhos propôs, em certa medida, no seu plano de ator municipal, que já é de terceira geração. E será isso, porventura, aquilo que outros municípios terão que fazer, designadamente Gaia, que já iniciou o processo de revisão do seu plano de ator municipal. É equacionar de que forma é que podem conter os seus perímetros urbanos e, portanto, cada território tem o seu papel nesta ideia mais lata de contenção e densificação daquilo que já está construído. Caro Pedro Baganha, estamos em cima da hora que tínhamos previsto e definido para terminar.
acho que a apresentação que nos fez e esta discussão que é positiva, que deixou claro a preocupação que a engenharia tem também com o município do Porto, e apesar da Ordem dos Engenheiros da Região Norte ter toda a Região Norte, temos de focar também as nossas intenções e usarmos aqui o caso da cidade do Porto como uma cidade de grande importância, e que queremos também conhecer a orientação e a visão da cidade para os próximos tempos, porque para nós também é oportunidade para contribuir, é oportunidade de negócio e a própria execução também do plano diretor municipal, e é de crucial importância ouvirmos aquilo que tinha para nos dizer, e vemos que há aqui matérias que irão permitir ao município do Porto uma grande transformação, que, sobretudo no caso da mobilidade e também da habitação, e que estaremos cá para ajudar a executar, enquanto ordem também ao dispor do município, para aquilo que entendam necessário e oportuno. E mais uma vez, muito obrigado por aceitar o nosso repto com rapidez, e também agradecer aos participantes terem permitido que esta sessão tivesse massa crítica e que não fosse extensa, mas que fosse também densificada em conhecimento e em conteúdo. Muito obrigado. Muito obrigado eu pelo convite e pela oportunidade. Muito obrigado a todos, bom fim de semana, e vamos continuar a manter-nos seguros. Até breve.